Protegendo-se do frio, cidade disponibiliza abrigo para a população em situação de rua passar a noite durante o inverno. Estudo e trabalho. Governo paulista cria iniciativa inédita visando inserir alunos no mercado de trabalho e também combater a evasão escolar. IPCA em maio. Dados do IBGE mostram que alimentos ficaram mais caros e puxaram a inflação para cima. Esses e outros assuntos você assiste agora no Jornal da TV Sol. Toda família precisa de um espaço para ter uma vida tranquila e saudável. E por isso a OC cresce melhor a cada dia. Um exemplo disso é o nosso pronto atendimento que passou a atender no novo prédio do hospital. Muito maior e com ainda mais recursos para atender você e sua família com qualidade. Ampliando a capacidade de atendimento em Indaiatuba. Novo pronto atendimento à OC. Mais espaço e estrutura para cuidar de você e de sua família. Olá a todos, estamos no ar com mais um Jornal da TV Sol. Os homens que passam a maioridade até o final deste ano devem fazer o alistamento militar obrigatório. A inscrição pode ser feita de forma presencial ou online. No prazo, está próximo de terminar. A Junta Militar de Indaiatuba informa que o período de alistamento militar para jovens nascidos em 2006, independente do mês do aniversário, segue até o dia 30 de junho. O processo pode ser realizado online através do site www.alistamento.eb.mil.br ou presencialmente na Junta de Serviço Militar, de segunda a quinta-feira, das 9 da manhã às 4 da tarde. Para a inscrição presencial, é necessário portar RG, CPF e comprovante de endereço com CEP da rua. A Junta Militar de Indaiatuba está localizada no Ponto Cidadão, na rua 24 de maio, no número 1670, no centro, onde ficava a antiga rodoviária. Dúvidas podem ser esclarecidas pelo telefone 19-3816-9267. A partir desta quinta-feira, as pessoas que vivem em situação de rua em Indaiatuba poderão passar a noite no abrigo temporário providenciado pelo Centro de Assistência Social em parceria com a Igreja Maria Gorete. A Prefeitura de Indaiatuba, por meio da Secretaria de Assistência Social, inicia a partir de quinta-feira o alojamento provisório de inverno, que acolhe pessoas em situação de rua durante o período noturno em virtude das baixas temperaturas previstas para as próximas semanas. O Centro de Referência Especializado de Assistência Social e a Igreja Maria Gorete serão utilizados para esta ação. As pessoas em situação de rua que tiverem animais poderão levar consigo, pois haverá um abrigo pet, com equipes especializadas aptas para realizar este atendimento. Diariamente, a partir das 7 da noite, a equipe do CREAS realizará triagem social, disponibilizará banho, higiene pessoal e jantar e, após isso, as pessoas serão direcionadas até a Igreja Maria Gorete, que está a poucos metros do primeiro local para acomodação e pernoite. A partir das 7h30 da manhã, será servido o café da manhã e será possível realizar outros atendimentos que o público necessitar, podendo retornar o movimento no final do dia. O local terá condições de receber ao todo 43 pessoas em situação de rua, que poderão passar a noite abrigados. É importante ressaltar, em relação a esse alojamento de inverno, que o CREAS estará realizando a busca e triagem dessa população de rua. E os munícipes que souberem de pessoas nessas condições podem entrar em contato através do telefone 19-3875-9898 e também pelo 0800-772-7721. No segundo bloco do Jornal da TV Sol tem mais notícias. Vamos fazer um rápido intervalo e já voltamos. Cuidar do que é nosso e preservar o meio ambiente, garantindo um futuro mais sustentável e humano, é o papel da Corpus. Há 35 anos, cuidamos do meio ambiente com carinho e qualidade. Trabalhamos de forma a levar limpeza, saúde e bem-estar aos mais remotos cantos do Brasil.
Nossa equipe é preparada e investe em tecnologias de ponta para transformar as comunidades onde estamos inseridas em locais melhores para se viver. Adotamos processos bem definidos e certificados em nossas operações, que atendem aos mais exigentes padrões de qualidade e segurança, tanto para os nossos colaboradores como para as pessoas assistidas. Nosso papel é deixar tudo mais bonito e bem cuidado. Reduzimos a nossa emissão de CO2 e criamos um ciclo sustentável dos resíduos. Nos preocupamos com cada passo que ele dá, da coleta ao transporte, sua valorização e destinação. Acreditamos na educação como a base para a adoção de novos hábitos. E um dos nossos pilares é levar informação fiel e relevante às pessoas. Deixamos tudo mais verde, tudo mais limpo e sustentável, para que você possa curtir bons momentos que só o contato com a natureza pode proporcionar. Corpus, comprometida com o meio ambiente e com a qualidade de vida das pessoas. Quer economizar 10% na conta de energia? Através da Flora Energia, você pode consumir energia produzida por usinas solares de forma 100% digital, sem mudar nada na sua casa, sem obra, sem investimento, sem burocracia. Basta entrar no site abaixo e usar o código promocional Indaiatuba e fazer a sua adesão. É simples, rápido e seguro. E em 90 dias você já perceberá seu desconto na conta. Em um ano é como se você pagasse por uma conta de luz a menos. Esse é o futuro. Faça parte desta realidade. Adega Altas Horas, distribuidora de bebidas, cervejas, água, refrigerantes, gelo e carvão. Adega Altas Horas fica na rua Anhangabaú, número 315, no Jardim Paulista. Entre em contato agora pelo disco entrega nos fones 199-9829-1981 ou 199-9737-8746 e faça o seu pedido. Está pensando em fazer uma festa? A Adega Altas Horas tem o que você precisa. Estamos de volta com o Jornal da TV Sol. Chegou a hora do nosso giro de notícias e na edição de hoje, fique informado a respeito da polêmica do uso das câmeras corporais pela Polícia Militar do Estado. Veja também uma iniciativa que prevê o pagamento de bolsa estágio para estudantes paulistas que cursam o ensino médio. E o boletim econômico mais recente mostrando a situação da inflação no país. A Polícia Militar de São Paulo divulgou uma nova portaria com regras de utilização das câmeras corporais. O texto, que segue as diretrizes do Ministério da Justiça e Segurança, aponta que os policiais deverão usar os equipamentos em todas as ações policiais. A portaria diz que os policiais devem manter os dispositivos em condições de gravar eventos e atividades relacionadas às suas funções durante todo o turno de serviço, mas não deixa claro quais são essas condições. O texto também prevê que as gravações aconteçam de forma ininterrupta, ponto recomendado pelo Ministério. O STF negou nesta segunda um pedido da Defensoria Pública do Estado de São Paulo para que o pregão de compra das novas câmeras fosse suspenso. A Defensoria alega que as contratações desses equipamentos não prevê a gravação ininterrupta. O pregão foi realizado na segunda-feira e a vencedora da licitação foi a empresa Motorola, que vai fornecer 12 mil novas câmeras corporais. O governo de São Paulo, por meio da Secretaria da Educação, propôs a criação de um programa de estágio remunerado para alunos da rede que cursam ensino médio e técnico. O objetivo é inserir os alunos no mercado de trabalho e combater a evasão escolar. A iniciativa inédita também vai valorizar os estudantes do ensino médio, que poderão atuar como monitores no reforço de língua portuguesa e matemática nas escolas de ensino regular. A proposta visa proporcionar aos estudantes complementação do ensino e da aprendizagem.
com o pagamento de bolsas mensais de R$ 1.000 a estagiários que frequentam os cursos na área de tecnologia oferecidos no itinerário formativo de ensino médio técnico de ciências de dados e desenvolvimento de sistemas. Para os demais cursos, a expectativa da educação é um pagamento mensal de R$ 650. Para todos os estudantes selecionados, a bolsa será paga por 4 horas de jornadas de atividades de estágios diárias, ou seja, 20 horas semanais. O projeto prevê que a equipe da pasta abra editais para parcerias com instituições e empresas privadas interessadas em receber estudantes do programa. O início dos estágios deve ocorrer entre o fim do ano e o início de 2025. Inicialmente, o programa deve beneficiar 5 mil estudantes do ensino técnico. A expectativa é ampliar o número para 30 mil estagiários. A inflação oficial do país acelerou para 0,46% em maio. Os preços dos alimentos foram o fator que mais puxaram para cima o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, divulgado nesta terça-feira pelo IBGE. No ano, a inflação acumulada é de 2,27% e nos últimos 12 meses de 3,93%, ou seja, dentro da meta do governo por 3% com tolerância de 1,5% percentual para mais ou para menos. Veja a seguir no Jornal da TV Sol a nossa agenda de serviços com as vagas de empregos ofertados no posto do atendimento do trabalhador, o calendário da Operação Cata Bagulho e também a Feira Livre. Acompanhe de segunda a quinta o programa Papo Sol com José Carlos Tonin, um programa de entrevistas que vai ao ar logo após o Shop Sol. Olá pessoal, eu sou Maurício Baroni, presidente do consórcio Consimares, consórcio da região metropolitana de Campinas, que ajuda os municípios a fazerem a gestão, manejo e destinação correta dos resíduos sólidos. Você sabia que pelo menos 30% de todo o lixo que produzimos e vão para os aterros sanitários poderiam ser reaproveitados? Mas apenas 3% desse total são reciclados? É preciso a união urgente do poder público, empresas, entidades e da população. O Consimares convida você a fazer a sua parte com essa atitude simples no seu dia a dia. Comece a separar do lixo orgânico, garrafas plásticas, latinhas de alumínio, vidro, papel. Depois leve esses materiais a um ecoponto da sua cidade ou cooperativa de reciclagem. Com essa atitude simples, você garante a destinação correta dos resíduos, ajuda a proteger o meio ambiente, gerar emprego e renda para os catadores. Vem com a gente, faça parte dessa união inteligente no descarte de resíduos. Voltamos com o terceiro bloco do Jornal da TV Sol de hoje. Veja agora as muitas oportunidades profissionais disponíveis na cidade através do posto de atendimento ao trabalhador. 597 vagas de empregos estão disponíveis aos candidatos de Indaiatuba. As oportunidades estão distribuídas em 131 áreas diferentes que abrangem diversos níveis de escolaridade, desde o ensino fundamental até o ensino superior. 4 vagas são destinadas exclusivamente para pessoas com deficiência. Os interessados podem consultar as vagas disponíveis por meio do posto de atendimento ao trabalhador. As candidaturas podem ser realizadas pelo telefone 19-3816-9252, de segunda a sexta-feira, das 7h30 da manhã às 15h para as 4 da tarde, ou pessoalmente no próprio pátio, localizado na rua 24 de maio, no número 1670, no centro, onde ficava a antiga rodoviária.
Para quem optar por ir diretamente ao local, é necessário levar a carteira de trabalho e o currículo. O PAT informa que as vagas podem ser preenchidas sem aviso prévio. Acompanhe o nosso giro de notícias com a Operação Catabagulho e também a data das próximas feiras livres. Haverá retirada de madeiras, pneus, móveis e objetos velhos já nesta próxima quarta-feira, dia 10 de junho. Os trabalhos acontecem pelo setor 6, no centro, região entre as ruas Padre Bento Pacheco, Rua Tuiuti, Rua Augusto de Oliveira Camargo e Rua Candelária, Jardim Rossignati, Parque Boa Esperança e também na Vila Vitória. O caminhão passará a partir das 7 horas da manhã recolhendo os itens deixados nas calçadas. Nesta quarta-feira, os indaiatubanos poderão desfrutar de produtos frescos e de alta qualidade em duas feiras livres, que ocorrerão em diferentes bairros da cidade. A primeira feira será realizada no Jardim Morado do Sol, na rua Serafim Gilberto Candelo, das 6 da manhã ao meio-dia. Mais tarde, a partir das 5 da tarde, terá início da feira noturna na Avenida Engenheiro Fábio Roberto Barnabé, próximo ao Barco do Parque Ecológico, encerrando-se às 11 da noite. Todos estão convidados a aproveitar a variedade de produtos disponíveis, incluindo frutas, verduras, legumes e os deliciosos pastéis. Vamos fazer uma pausa bem rápida, mas no próximo bloco voltaremos com mais notícias e também a previsão do tempo. Estamos de volta com o último bloco do Jornal da TV Sol de hoje. Tem evento especial para os casais do Clube Sol Sol neste final de semana. Os amantes do forró já têm um compromisso marcado para este sábado, dia 15 de junho, a partir das 10h30 da noite, no Forró da Sol Sol. O evento conta com a presença e animação de Renanzinho, o piseiro do Brasil. Para garantir a participação no evento, é importante comprar sua pulseira antecipadamente por R$ 20,00. Na hora do evento, o valor será de R$ 25,00. Para aqueles que desejam, é possível reservar mesas por R$ 10,00. O Clube Sol Sol está localizado na rua Ataíde Puccinelli, no número 30, no Jardim Flórida. Para reservas e mais informações, entre em contato pelo telefone 19 99748-2829. Saiba agora da previsão do tempo para esta quarta-feira na cidade. Nesta quarta-feira, Indaiatuba deve registrar céu aberto com bastante sol e nada de nuvens. As temperaturas previstas devem variar entre mínima de 17 e máxima de 29 graus, sem chance de chuva. Durante a noite, o tempo permanece limpo. E o Jornal da TV Sol vai ficando por aqui. Amanhã estaremos de volta com mais assuntos sobre Indaiatuba, região e o país.
Te esperamos. Acompanhe a nossa programação completa através das redes sociais, no Facebook, no YouTube e no Instagram. Fique agora com a nossa programação. TV Sol, desde 1996, com você.